Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, eu vim aqui na beira do mar conversar com essa grande família de seres tão nobres, a linha de Iemanjá, pedir proteção. E dia 2 de fevereiro estaremos com o nosso ritual coletivo. E eu te convido nesse instante a orar comigo pela paz no mundo, que os países em guerra encontrem uma forma de conversar para que evitem o uso de armas, para que não tenha tantas mortes de civis, de inocentes, que essa ganância por território, por minerais, não ceife tantas vidas no nosso orbe. Te convido a orar também por todas as famílias que estão passando por dificuldades, sejam elas de saúde, financeira, emocional, que os anjos do Senhor e os seres aqui desta água, as ondinas, visitem esses lares, levando a paz, limpando qualquer energia negativa, qualquer má influência, seja ela de ordem física e espiritual, que essas famílias possam encontrar a paz e o amor que necessitam para serem felizes. Eu te convido também a orar por todos os inscritos deste canal e aqueles que estão chegando neste momento, que os seres de luz visitem seus lares, levando esta energia maravilhosa, essa brisa que eu sinto aqui no mar, varrendo dos seus lares tudo que for de ruim, todo miasma, toda energia negativa, toda negatividade, iluminando seus lares, levando a compreensão e a fraternidade universal. Eu te convido também a orar pelas crianças órfãs de guerra, que estão espalhadas por vários países, em casas de acolhimento, sentindo a tristeza da falta de seus pais, de sua terra natal, passando frio e dificuldade, que os anjos do Senhor possam realocá-las em lares saudáveis. Te convido a orar pelo nosso planeta. Olha a beleza desta natureza que nos cerca. Que todos possam ter consciência da preservação, da necessidade de sermos irmãos da Mãe Gaia, filhos de Mãe Gaia, e respeitá-la. Que nós possamos deixar para nossos netos, nossos bisnetos, um planeta melhor. Que sejamos conscientes da energia que nós produzimos mentalmente. Que nós possamos vibrar no bem, na luz e no amor. Eu desejo a todos vocês uma semana extremamente abençoada, uma semana próspera em saúde, em amor, em dinheiro, em relacionamentos. Que todos nós possamos ser felizes e plenos no amor do nosso Pai que nos criou. Gratidão, gratidão, gratidão.